Bem-vindo ao Grandes Malhas, eu sou o Fast Eddie Nelson, esta é a Égua e o nosso convidado especial de hoje, para além de ser um gajo, é o gajo, mas também é conhecido como João Moraes. Boas, boas. Bem-vindo ao Grandes Malhas. Obrigado. É um prazer receber-te aqui. Gostava de te perguntar como é que nasceu esta tua relação com as guitarras e os cordofones em geral e se ainda te lembras de uma das primeiras coisas que tenhas aprendido a tocar. Se eu voltar atrás no tempo, talvez tenha que ir então ali ao ano, não sei, de 87, algures, e um colega de escola com a sua viola mostrou-me um riff matador. Sim. Clique, okay. Eu posso ser o Keith Richards quando aprendi a tocar aquilo e, portanto, a partir daí, pronto, desenrolou-se então uma aventura pelo mundo das violas, mas começou muito tímida na altura. Então, e bandas e não sei o que, essa ideia de depois um gajo quer começar a tocar guitarra e há muitos guitarristas ficam-se por aprender a tocar umas coisas. É assim, para mim fez logo sentido a banda, mas também foi isto coincidiu com a altura em que entrei para António Roio, para uma escola que revolucionou muito a minha maneira de estar e de pensar. Cruzei-me com muitos músicos na altura também nessa escola e tínhamos um estúdiozito, que era o Estúdio Som, na altura. Íamos para lá, alugávamos a sala durante uma hora e fomos para lá fazer um bocado de barulho. Mas pronto, a partir daí acho que o bichinho ficou logo com essa vontade de juntar malta para ir tocar. Não foi uma coisa que eu tivesse feito sozinho em casa. Foi sempre tipo, vamos, esta semana temos que ir lá àquele estúdio. E começámos a fazer assim malhas barulheira, basicamente. Mas sempre com o espírito de banda, sempre com a ideia de ir tocar com alguém. Portanto, tocar sozinho nunca foi uma coisa que eu tivesse feito em casa nessa fase. Depois, mais tarde, claro, para praticar. Ensaiava coisas em casa sozinho, mas pronto, foi sempre com essa ideia de juntar a malta para tocar bateria, baixo, essas cenas todas. Ainda te lembras da primeira banda? Sim. É assim, a minha primeira banda acabou por ser logo um projeto que de alguma forma cresceu, que foram os Corrosão Caótica, né? Foi um projeto que fomos ensaiar um dia para a garagem de um rapaz que já tinha este projeto, portanto eu fui convidado para ir ensaiar com esta banda, que já existia, já tinha uma espécie de uma coisa a florescer. Então fomos para lá, em Alvalade, e pronto. E esse primeiro ensaio mais a sério foi logo o início de uma banda. Portanto, não andei a passar de bandinhas de iniciadas. Foi logo à séria? Sim. Foi logo um projeto que eu tive durante 5 anos e que conseguimos fazer um monte de coisas. Gravámos disco e tocámos regularmente. E, portanto, foi logo um projeto que cresceu. Pronto, não digo para uma cena profissional, porque na altura não tínhamos sequer idade para pensar muito nisso, era mesmo só com o espírito de nos juntarmos para tocar e, claro, o ambiente de concertos. Eu já ia assistir a concertos, ao Rock Rendezvous e isso, claro que a minha ideia era ver, e via as bandas em palco e queria também ir para ali. Era tipo... Que bandas, por exemplo? Você, algumas bandas que tenhas visto e que tenhas... Ai, era mesmo isto que eu quero assim, fazer. Eu vi os Censurados ao vivo lá e essa foi uma banda que eu lembro-me que me marcou bastante, porque tinham muita coisa em comum com aquilo que estava na minha cabeça. Também cheguei a ver lá o Chinete, que era uma banda de também ali de Alvalade, os Brain Dead, de Almada, vi-os lá ainda duas ou três vezes no Rock Rendezvous. Pá, vi os Mata-Ratos também, pá, pronto, passei ali por uma série de bandas, mas realmente houve algumas que despertavam o bichinho de isto é espetacular e eu quero também fazer assim. Lembro-me, na altura, os Censurados foram o principal impulsionador, se bem que eu já ouvia coisas americanas, isso, que tinham, que estariam na altura num estatuto um bocadinho diferente, né? Tipo os Suicidal Tendencies, e sempre foi uma banda que eu segui muito. Mas depois ver cá em Portugal uma banda a portar-se daquela forma tão profissional, mas com o som bacana, tipo de letras fixes e cena pesadona, isso já não era tão vulgar, não tinhas assim tantas possibilidades de ver uma coisa com aquela atitude. Portanto, foi assim o ponto de partida e, claro, querer fazer aquilo. Ok. Olha, João, tu queres pegar nesta guitarra que aqui está, trocar de guitarra e mostrar-nos qualquer coisa de Corrosão Caótica?
Missão Impossível. Talvez nos primeiros tempos aquilo eram coisas com que eu talvez me consiga lembrar, porque... Por aí. Gosto. Aliás, ter em conta que estes eram os espaços do... Portanto, foram as primeiras coisas que aprendi. Portanto, está tudo interligado. Mas a reciclagem é uma coisa importante, não é? Na música. Mas, pá, nos primeiros tempos era sempre um bocado esta ideia da barulheira, porque assim também não tapava um bocadinho ali as inevitáveis falhas de humanas e de dais. Eu lembro-me que na altura da excursão andava a ouvir mais thrash metal e não sei o quê, portanto, os riffs, para além da barulheira, eram sempre coisas mais metaleiras, gente. Mais para... mais a puxar para o riff metal e depois com os Carbonelhos também, lá está, já era uma coisa mais roqueira, se calhar já não ia tanto por ali. Melódico também, muito, sempre muita cena melódica à mistura, né? Até porque sempre fui um guitarrista sem, como é que é dizer, sem outro guitarrista das bandas, era sempre um único, a única guitarra, e portanto também a guitarra sempre teve esta personalidade um bocado aberta, né? Para tentar ocupar ao máximo o espaço da banda, né? Quando são duas guitarras tu podes fazer brincadeiras um bocadinho mais detalhadas, vá lá, e aqui eu tentava abrir sempre um bocadinho mais. No caso dos Gazoo acabou por ser um bocado uma mistura destes dois, mas lá está, comecei a ouvir projetos como, por exemplo, um guitarrista que me influenciou muito foi o Wayne Kramer dos MC5, mas pronto, o seu projeto mais recente, a solo, né? Ali dos anos 90, 2000, e pá, ele já tem uma abordagem mais noise, barra, riff, mas sempre... mais clássico também, não é? Assim, há mais qualquer coisa aqui. E sim, fui adaptando um bocadinho àquilo que na altura eram os músicos mais me influenciavam, né? Mas claro que há sempre aqui um fio condutor, né? Acho que há um fio condutor nestes três projetos. Desenvolvendo depois de Corrosão Caótica, fizeste parte de outros projetos, também assim na linha do rock mais agressivo. Queres falar nisso? É assim, eu tive... Digamos que há ali quatro momentos na minha progressão musical, com muita coisa à mistura, porque depois houve sempre projetos pequenos que eu fazia à volta destes quatro projetos, vá lá. Os Corrosão foram o primeiro, que foi ali mais ou menos no final dos anos 80 até 95. Depois, em 97, comecei um projeto que era os Carbonades, que é uma... Na altura, eu fui convidado para esse projeto também, não foi um projeto que eu criei de raiz. E era assim uma coisa mais em linha com algumas coisas que estavam acontecendo na altura, Skankananzis, é assim... Quem me convidou estava um bocado nesse vibe. Eu não estava, mas levei aquilo que eu teria para mostrar, levei para esse projeto. E há assim um rock, digamos que meio musculado, mas com uma voz feminina. Acho que com pinta, sei lá, mas gostos são gostos. E depois, nas cinzas desse projeto, em 2002, é que comecei um projeto que era os Gazoo, na altura junto com o Fred dos Censurados, que nos juntámos, andámos sempre com esta de criar um projeto, uma banda, e nessa altura formámos então os Gazoo, e que durou algum tempo até começar a sério, vá lá, e esse projeto foi até 2015. O Fred saiu logo, ao início, porque entretanto desistiu da música, e pronto, e depois então comecei a experimentar, a fazer esta reviravolta para o projeto O Gajo, da Viola. Sim. Campanissa. Vamos falar nisso, como é que isto acontece, tu vires da rocalhada... E caiu-te uma campanista nas mãos? Para já foi também por coisas que eu ouvi. Ou seja, estou sempre a ouvir música nova, a tentar renovar um bocadinho aquilo que ouço, para também que a música que eu faço não seja estagnada num género, né? E comecei a perceber que a música que eu estava a criar já não estava em sintonia com as coisas que estava a ouvir. Portanto, houve na altura um ou outro projeto que me inspirou um bocadinho na procura de outros instrumentos. Porque para mudares a tua sonoridade também tens que mudar um bocadinho... o teu som, né? Tens que mudar a guitarra, se calhar, a banda. Se tocas sempre com as mesmas pessoas, com a mesma, digamos, com a mesma fórmula, é óbvio que não vais mudar grande coisa, né? Ou muda pouco. E portanto, eu comecei a ouvir umas coisas e, acima de tudo, comecei a ouvir muito world music,
músicas do mundo, né? Música com geografia. E aí é que eu comecei um bocadinho a pensar, e vai, que sempre ouvi o Carlos Paredes, sempre ouvi muito do Zeca Afonso, já Mário Branco, e de que forma é que eu poderia relacionar aquilo que fazia com a minha geografia, com Portugal, e obviamente também inspirado nestes artistas portugueses que eu gostava muito, gosto muito, né? E portanto pensei, a guitarra portuguesa, só que a guitarra portuguesa já estava muito explorada e não é fácil tocar, pronto, não era fácil adaptar, mas... Estas violas tradicionais que andavam por aí, que nem sequer sabia da sua existência, tinham um potencial muito grande que eu percebi que fazia sentido explorar. Pronto, basicamente é isso. E não era uma adaptação tão complicada como a guitarra portuguesa, porque tem um braço mais largo, o espaço entre cordas é razoável, ou seja, em termos daquilo que era a adaptação, não era uma coisa radical. A guitarra portuguesa requer uma prática mais... Tens que estar ali mais tempo de volta daquilo. Eu não sou aqueles gajos que ficam em casa horas a fio a tentar tocar. Acho que a vida social que temos inspira muito aquilo que criamos e, portanto, sem vida social não tens nada depois para dizer, não tens nada para criar. Mas deixei um bocadinho um tal para trás. Houve uma altura em que realmente virei um bocado de costas, assim, deixei de ouvir quase. Porque acho que na altura que eu segui mais a cena metaleira, fechei-me um bocadinho nisso e acho que isso me prejudicou em termos de evolução musical. Ai, vou ser massacrado aos metaleiros. Mas de facto senti muito isso, senti que aquilo rodava sempre um bocadinho à volta da mesma coisa. Então houve ali uma quebra e realmente depois dessa quebra abriu-se um horizonte musical diferente e gajo perde preconceitos, perde tudo e tenta perceber o âmago de cada projeto pela sua personalidade, não tanto pelo som, sabes? Às vezes parece que tem que ser o som, tem que estar num determinado sítio. E aqui deixou de ser o som, passou a ser outra coisa. A história, o contexto, as personalidades, as letras, tudo quase que... Pá, não interessa o que é que está... Quase se fores ver um gajo a tocar um citar, não sei o quê, mas pá, com a atitude certa, com o contexto certo, não sei o quê, aquilo pode ter tanto impacto, ser tão intenso e ser tão pesado, do que qualquer banda de metal. E esta viola, eu encontrei... Esta não foi a minha primeira viola, mas acho que ela tinha uma boa... um bom espectro de graves também para segurar a coisa. E depois baixo. Podes construir a partir daqui, né? E isto foi uma pesquisa depois que eu fiz na sala de ensaios. Eu sou um pesquisador, estou farto de falar em pesquisas. És o Jacques Cousteau da guitarra. Yeah. Mas quando comprei a viola, fechei-me ali um bocadinho durante um mês na sala de ensaios, ia dormir a casa. Mas durante um mês andei mesmo a pesquisar e a fazer muitas experiências com a afinação, porque não queria tocar da forma tradicional a viola campanista, porque lá está, ia fazer mais do mesmo, levar mais areia para a praia, sabes, a praia já cheia de areia, a gente, pum, mais dois baldezinhos de areia. E achei que tinha que fazer alguma coisa diferente. Então, claro que adaptei a afinação àquilo que era a afinação que eu tinha nesta viola. Porquê? Porque senão tinha que aprender os bonecos todos do princípio, começar do zero. Ora, então onde é que é aqui o acorde tal? E portanto, adaptei essa afinação, mas também digo que é um trabalho tramadíssimo, porque encontrar as tensões certas e as espessuras e não sei o que, tens que andar quase a experimentar uma a uma. O 0,17, não, fica lá. O 0,18, está melhor. 0,19, perfeito. Só que tens que comprar as cordinhas todas e andar a pôr e tirar. Foi um trabalho um bocado... tramado, que ainda continua. Eu tenho 5 violas campanistas e 4 têm afinações diferentes, portanto, porque não consegues adaptar a mesma afinação às mesmas violas, porque às vezes o tiro aqui, a distância é diferente, elas não são todas iguais, pronto, a verdade é essa. Ainda te lembras bem das primeiras coisas que caíram daí quando começaste a experimentar? Sim, lembro-me que no mesmo mês, nesse mesmo mês, recebi um telefonema de um amigo meu a dizer que andava um rapaz a fazer um trabalho que era o Tiago Pereira, que faz aquele trabalho da música portuguesa, a gostar dela própria. E ele, por curiosidade, ele também vai apanhando tudo o que se passa aí, acho que tem feito um trabalho excelente nesse sentido, e quis gravar, tipo, olha, estás a tocar viola campanista aí, e vai lá, com uma abordagem um bocadinho diferente, vamos combinar e vamos gravar isso. E eu estava na altura a fazer... volta desta malha, basicamente, e eu nem tinha aquilo pronto, mas então acabei esta primeira música no sentido de poder ter alguma coisa para gravar no final dessa semana, e portanto esta depois foi a música que abriu o primeiro disco, e sei que é a primeira coisa porque foi mesmo por aqui que eu comecei e ele apanhou-me nesta altura, portanto não andei a experimentar e a gravar montes de coisas até ele dizer, não, eu andava à volta da primeira cena,
E, portanto, pá, tem sido espetacular. Já vou com os três discos gravados, né? Um deles é quase um duplo, são 20 músicas, né? E, portanto, ainda assim são pano para mangas. Tenho quase um disco pronto para ainda para este ano. Pá, e é isso, não sei, isto tem sido mesmo uma abertura para uma nova... Renova-se muito a abordagem, né? O gajo já tinha feito muitas músicas nessa guitarra, só que é outra cena, é outro mundo, portanto podes começar mesmo do zero, nada está a gasto, percebes? O que eu gosto neste projeto é que isto já coube no meio do fado, já coube no meio da música tradicional, né? No meio do festival de rock, né? World Music, essa cena da música do mundo também cabe perfeitamente lá, e portanto isso vai muito ao encontro da minha forma de estar na música, porque é muito versátil, né? Ok, pessoal, foi o Grandes Malhas, eu sou o Festa da Nelson, esta é a Égua, tivemos o som do Miguel Lima, a imagem do Bigos Campanis, a produção do Nuno Calado, e o nosso convidado hoje foi, e é, o gajo, o João Moraes. Obrigado, até ao próximo programa. Obrigado, João. Bam, bora aí, manda aí. Vai.